Olá, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Nesta quinta-feira à noite, estamos aqui para falar sobre um tema muito importante, que é intolerância e racismo. Esse é o projeto Dois em Um na Sua Casa, que é um projeto que tem como objetivo ser um espaço plural, que respeita todas as opiniões e todas as trajetórias. Os nossos, a gente, essa semana foi um espaço de bastante divulgação, tanto por parte da Dois em Um na Sua Casa, como pelos nossos convidados, e estamos, assim, extremamente ansiosos por esse bate-papo. Os nossos convidados de hoje são João Jorge, que é mestre em Direito pela Universidade de Brasília, e presidente da organização e do Movimento Negro Olodum. Tarciso Roberto do Nascimento, advogado, especialista em direito educacional e que atua fortemente na questão da educação jurídica. E Del Garcês, ator, que fez bacharelado em interpretação teatral aqui em Brasília pela Fundação do Sina e que interpreta a peça, e ele interpreta o Luiz Gama, um maravilhoso brasileiro, em que ele vai contar daqui a pouco um pouquinho a história, porque é um marco importante na questão da formação de direito. Estão conectados com a gente várias instituições de educação superior e escolas de todas as áreas do conhecimento. Eu gostaria de dar as boas-vindas para vocês. E nessa, como é um bate-papo e é um projeto dois em um na sua casa, e como nós estamos nas nossas casas, fazer com que esse ambiente seja mesmo um ambiente de casa e que a gente possa trocar ideias sobre o assunto. Boa noite, meninos ou rapazes, como é que eu me coloco em relação a isso? Olá! Boa noite, professora Suzana. É um prazer estar aqui. Boa noite, professora Suzana. É um prazer estar aqui. Boa noite, Tarciso. Boa noite, Léo. Boa noite, doutora Suzana. Boa noite, Tarcísio. Jorge, prazer imenso. Muito obrigado pelo convite. Como o tema é intolerância e racismo, o papel das instituições, a gente sempre coloca isso para todas as instituições que estão nos assistindo, e inclusive as instituições que nós assessoramos, que nós temos que trabalhar a questão étnico-racial como tema transversal em educação, da educação infantil ao ensino superior. A gente está vivendo um momento de muita intolerância. E temos acompanhado recentes episódios muito marcantes sobre racismo. Eu queria saber de vocês, começando pelo João Jorge, como é que se caracteriza o racismo no dia a dia? Bem, boa noite a todos e a todas. O racismo se caracteriza pela impossibilidade do outro existir, do outro ser, do outro acontecer, principalmente dificultando o acesso ao trabalho, à renda, à saúde, à segurança, à proteção. E o racismo não é algo novo, ele é bem antigo na humanidade, tem a ver com processos educacionais, com processos religiosos, com processo administrativo, e faz parte de uma pandemia que não teve cura ainda. Nós estamos vivendo duas pandemias: a pandemia da saúde, do coronavírus, e temos vivido a pandemia da intolerância e do racismo. Intolerância e racismo andam muito juntos. Esse é originário do momento em que o ser humano deixa de ser uma pequena família, vai viver em tribos, em clãs e depois em sociedades. Sempre que teve essa sociedade, teve gente de não gostar de alguém por causa da religião, da cor, do sexo, da aparência, e com isso criou um alto grau de intolerância. Isso é no Egito Antigo, na Roma, na Grécia, na Índia, na China, e isso se espalhou depois de 1500, depois da conquista das Américas, por todo o mundo atual. Há muito grau de intolerância e de racismo na Europa, na Ásia, na África, nas Américas,
E é algo que se reproduz principalmente através da educação, através da comunicação social, da religião e do aparato administrativo. O que é esse aparato administrativo? É quando um Estado coloca suas funções administrativas para funcionar discriminando, impedindo, ou pedindo, ou permitindo que uns tenham mais do que outros. Então, o racismo é hoje uma doença global. Aqui, jogador de futebol, criança pequena, gente na rua, pode permitir a morte, como foi George Floyd agora, nos Estados Unidos, mas também tem sido no Rio, São Paulo, Bahia, impede pessoas de atuar no, na cultura, na televisão, no teatro, em vários lugares, e, ao mesmo tempo, provoca um dano enorme. Impede as pessoas se conhecerem, impede a economia de um país desenvolver, impede de gerações passarem da pobreza para a riqueza. O racismo precisa ser enfrentado com leis, com ordenamento jurídico, com tolerância, com liberdade religiosa e, principalmente, com educação antirracista. Com certeza. Não é antirracista. E, assim, o Brasil, por exemplo, é um dos países campeões nesse tema intolerância, nesse tema racismo, e que as instituições têm dificuldade de superar o passado de 388 anos de escravidão. Então, assim, só uma informação bem simples. O Brasil foi formado por portugueses, população indígena e africana. Só que nessa formação, que foi de uma invasão, veio junto a intolerância, veio junto o racismo, o preconceito. E de 1500 a 1888, as instituições operaram com intolerância e com racismo. A legislação dizia que a Igreja Católica era a religião oficial, havia um padroado, e houve vários decretos impedindo os africanos de estudarem. Fora a perseguição à população indígena e a ideia de catequizar. Catequizar é um ato de, psicologicamente, se subordinar ao outro. Você impõe a sua religião sobre a mente do outro. Como a conquista das Américas foram feitas com essa ideia de catequizar os povos, então, tanto o Brasil como a América Latina sofrem dessa pressão de uma religião oficial, que às vezes já é mais religião do Estado, mas que regula toda a sociedade. Então, o candomblé chegou mais fortemente na Bahia em 1549, e em 2020 ainda sofre a ato de intolerância diários. Hoje havia no Facebook um vídeo de um pastor pedindo para tirar o monumento à Mãe Estela da Avenida Mãe Estela, no Estela Mares. Um vídeo dizendo que aquilo não podia, que era ameaçando. Ora, nós somos um país que tem, no Rio de Janeiro, um Cristo gigantesco. Se for para tirar as coisas de que tem a ver com a religião, nós temos que tirar o Cristo do Rio de Janeiro, Mãe Estela aqui, o Padre Cícero no Fortaleza. Mas isso é uma prova que, em 2020, se não educarmos as pessoas nesse país para o antirracismo, para a liberdade religiosa, nós continuaremos tendo graves problemas que nós temos hoje. Então, eu dei assim um panorama um pouco da história da intolerância, do racismo e como isso foi para o aparato jurídico da nação brasileira ou dos países. Faz parte do contexto você dizer que não tem racismo, mas fazer leis contra o racismo, caso brasileiro. A Lei Afonso Farinhas, a Lei CAO, o Estatuto da Igualdade Racial, no plano de vista federal, no plano de vista estadual, no plano de vista municipal. Ou seja, não tem racismo, e por que você tem tantas leis para combater o racismo? Porque ele existe. Tem liberdade religiosa? Sim. A Constituição prevê liberdade religiosa. Mas são 4 a 5 canais de televisão que pregam intolerância religiosa diuturnamente. Então, nós vivemos com essa contradição. Nós somos um país pacífico, professora Suzana. Não. As mulheres sabem muito bem que não é um país pacífico. Nós temos casos de feminicídio brutais. Hoje, um cidadão manteve a esposa 8 anos em cativeiro absoluto. Ela foi encontrada em posição subalterna na casa, não podia telefonar, não saía, pediu socorro. 8 anos de escravidão em 2020. Então, assim, esse é um país que precisa ser passado a limpo. Os Estados Unidos é um país que está sendo passado a limpo. Austrália, África do Sul, alguns países são campeões de intolerância, de racismo e discriminações.
Outros são mais suaves, mas tem. E o que acontece é que o racismo, a intolerância, gera oportunidade para uns, privilégio para uns, e para a grande maioria gera pobreza, gera falta de condições de saúde, falta de acesso. No caso dela, eu quero falar uma coisa para a gente aqui. Os trabalhadores da cultura sofreram uma discriminação brutal agora nessa parada. Foi preciso fazer uma lei emergencial para esses trabalhadores, que é quase 3% do PIB nacional, precisava de receber recursos do Estado também e as instituições culturais também. Porque se presume que o artista, que o produtor de cultura, ele é apenas alguém da festa. Então, quando se pensou em quem iria receber o auxílio, tudo bem. Os trabalhadores da cultura tiveram que brigar 2 meses para aprovar a lei Aldir Blanc. Isso mostra que não são todos iguais na sociedade. Porque, às vezes, a gente vê o cantor, a cantora, o bailarino, o ator de teatro, a pessoa de circo, como alguém que não é trabalhador. Mas nós estamos sentindo falta da cultura, do teatro, do cinema, das artes, dos shows, dos espetáculos, porque a sociedade não vive mais só para comer, ela vivia no passado. Agora ela vive também para usufruir da modernidade, dos benefícios e tudo. Então, assim, quando o Tarcísio me convidou, eu pensei comigo mesmo, olha, eu preciso, então, colaborar com a história da intolerância, com a história do racismo, e principalmente como fazer para os instrumentos jurídicos que nós temos melhorar a eficácia do combate a essas coisas. Nós temos instrumentos jurídicos já disponíveis. No caso da mulher, a Lei Maria da Penha, a lei agora do feminicídio, no caso das discriminações como um todo, a Constituição é gigante nisso, só que é tudo muito lei para inglês ver. Era uma frase associada ao tráfico de escravos, quando acabou o tráfico de escravos. Não tem mais tráfico de escravos. E toda hora eu chegava na Bahia, no Maranhão, no Rio, nas praias, entrando na Vila Negreiros. Ora, nós temos um feminicídio brutal. E temos uma lei dura sobre isso. Mas o delegado, o juiz, sempre libera o agressor por causa da formação machista da sociedade, que também está no agente do direito. No operador do direito, aquele que está na delegacia, aquele que está no judiciário, e termina liberando o assassino da mulher. Dias depois, o Lânia é assassinado. Então, assim, como nós somos uma sociedade moderna, 500 anos dessa versão mais nova, e poderíamos e poderemos resolver muito desses casos. A intolerância religiosa é contra as matrizes africanas. O racismo é contra pobres, negros, ciganos, gente diferente, mas atinge principalmente negros e índios. Né? E a violência estatal, que é a violência do Estado, ela é, na realidade, escondida dentro desses dois itens, porque a maioria dos mortos pela violência policial são negros e negros, são pessoas pobres, agora crianças que estão sujeitas às invasões nas periferias do Rio, São Paulo, Salvador, Recife e Fortaleza. Então, assim, essa oportunidade educativa de a gente começar a pensar em mudar isso. Mesmo na tranquilidade das nossas casas, há um trem fora e precisa de ter uma proteção jurídica legal e eficiente. Não basta estar nas leis. Aqui um exemplo, a Constituição do Estado da Bahia de 1989. Tem um capítulo do negro, tem um capítulo da cultura. Diz que a Bahia é constituída de maioria de população africana. Tem várias leis sobre direitos humanos na polícia civil e militar, mas nos indicadores de matança disso, daquilo, parece que isso é para jogar fora. E nós lutamos muito nessa condição. Então, está na hora de mostrar o ideal brasileiro do direito constitucional, dos direitos humanos, do direito civil, do direito estatal, a realidade. Né? Há 10 anos, a Lei Maria da Penha, os indicativos de violência contra a mulher são brutais. E na quarentena agora, esses indicativos cresceram, mas não são denunciados. Porque uma pessoa pode sair de casa para ir denunciar o agressor. E no caso, exato, de violência religiosa,
como fazer para que os canais de televisão, que são concessões públicas, parem de agredir outras religiões diuturnamente. Então, tem algumas equações que, de volta para as escolas, e nós lidamos com a escola, nós temos que pensar como os professores, como a coordenação da escola, como aparato educacional, pode ser um aparato para formar agente antirracista. De diante, nós precisamos formar duas ou três gerações antirracistas. Perfeito. Com certeza. E aí, Del? E aí, como é que a gente tem atuado? O João Jorge deu aí um panorama histórico maravilhoso. Obrigado, mestre. Mas é exatamente isso, né? A escravização, a escravidão, né, trouxe mazelas que são repercutidas até hoje sob diversas formas, né? Seja através de um olhar, seja através de uma matança, seja através de uma exclusão do povo negro, do nosso povo indígena, da violação de direitos humanos. E a gente tem aqui no Brasil, como o Jorge bem citou, traduzindo, trazendo para hoje, contextualizando, milhares de exemplos, né? Segundo pesquisas, né, que a gente tem observado, tem constatado aí, a cada 23 minutos, um jovem negro assassinado, 75% ou mais da população que está nos presídios, dos encarcerados, é de pessoa negra. O índice de mulheres negras, né, que são violentadas, que passam por essa questão da violência à mulher, e o João Jorge citou muito bem aí a Lei Maria da Penha, que já tem um tempo aí que já foi, né, colocada em evidência, criada, e ainda assim os índices de violência à mulher continuam, né? São nossos heróis que foram apagados durante tanto tempo. Aí eu posso citar muito Luiz Gama, a própria Luísa Mainha, mãe de Luiz Gama, Dandara e tantos outros heróis e heroínas que foram esquecidos, apagados da nossa história. Isso, claro, é consequência desse racismo, essa intolerância de todos os tipos, seja a população negra, indígena, a intolerância religiosa, a intolerância à mulher, à própria mulher, ao LGBTismo e por aí vai, a homofobia, gente, é histórico tudo isso. Esse movimento que a gente tem feito através dessas lives, elas são importantíssimas para a gente conscientizar, não somente debater, mas a gente levantar questões no sentido de fomentar, de fato, ações concretas. E o João Jorge falou muito bem aí, através de ações governamentais e até privadas, né, no sentido da gente reparar, é importante isso, fazer uma reparação histórica, esse prejuízo que esse povo tem, que nós sentimos até hoje, por conta da cor, esse povo que foi tratado como objeto, dizimado, né? Então, é isso, essas traduções do preconceito, da intolerância, elas se manifestam sob diversas formas. E, Tarcísio, como é que você vê isso no dia a dia da educação? Professora Suzana, novamente, boa noite. Professor João Jorge, Delgacês, maravilhoso ator, boa noite a vocês. O professor João Jorge trouxe para nós uma aula. Eu já me senti aqui nos bancos acadêmicos de direito, toda a sua exposição. O Del colocou aqui todo o aspecto cultural e possível de resgate histórico, né? Então, nós estamos tendo, nesse momento, professora Suzana, uma aula com grande. Na questão do ensino, propriamente dito, eu acho e digo o seguinte: ninguém nasce racista. A pessoa se torna. Ninguém nasce racista. E hoje vivemos um racismo estrutural. Por quê? As entidades, ou seja, os órgãos, ninguém quer saber disso, ninguém cuida. Então, a criança chega na escola e olha para o coleguinha, está brincando, daqui a pouco alguém diz: não quero você brincando com aquele. Aquele é o moreno, é o de pele escura. Então, a criança já começa a aprender que ele não pode ter um amigo negro. Olha o prejuízo na cabeça dessa criança. E aí a gente começa a pensar em nascer o racismo, assim, ó, essa criança já começa, opa, aquele é diferente, aquele não pode. Por quê? Aonde começa isso, professora Suzana?
A escola tem um papel essencial para reparar isso, para verificar isso. E as instituições, os pais, as instituições de ensino, precisam adaptar o seu projeto pedagógico para essa situação. Quando o professor João Jorge falou, o racismo não começou agora, o racismo já é antigo e tudo, mas isso vem se perpetuando no tempo por conta dessas práticas. E as escolas fecham os olhos. Eu faço uma pergunta aqui, cadê os nossos heróis negros? Cadê a cultura afro-brasileira nas escolas? Qual as instituições de ensino hoje que estão fazendo isso? Né? Eu aproveito aqui para parabenizar tanto o Olodum, porque todo mundo, quando fala no Olodum, pensa na banda. O Olodum tem um projeto belíssimo, belíssimo para as escolas. Eu já estive em Salvador e pude acompanhar isso. Parabenizo aqui o nosso ator, Delgacês, que resgatou o nome de Luiz Gama, um cidadão baiano que se tornou advogado por conta própria, tá? Autodidata, porque foi proibido de entrar na faculdade pela sua cor, negro. E sozinho libertou mais de 500 escravos. Então, assim, só que foi escondido. Hoje, professor, eu faço um desafio aqui. Pergunte aos advogados, em sua maioria, quem foi Luiz Gama. Vão se lembrar de Rui Barbosa, vão se lembrar de tantos outros, mas Luiz Gama, não. Luiz Gama? E aí nós temos aqui um ator que resolveu, né, levar, pegar essa luta, essa causa e divulgar para o Brasil quem é Luiz Gama. Então, assim, a gente precisa fazer uma reparação histórica. A gente precisa ter o papel das instituições mais definido, que elas abracem isso. Eu fico feliz e, ao mesmo tempo, triste, porque a gente faz uma live sobre isso, poucos escutam, ou alcance que chega, alguns entram aqui e saem aqui, e a gente fica lutando, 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 e aí tem o papel das instituições isoladas. É o Olodum fazendo o papel dele, é o papel ali de um ator, é um papel de um outro guerreiro que está ali tentando levar a causa. Então, assim, o povo negro precisa se unir, é uma coisa que eu acho, minha visão, eu acho que tem que se unir, e tem que gritar para essa nação que a gente não aceita mais o racismo. E nós temos aí agora, professora Suzana, o Movimento Ar, nós temos aí Vidas Negras Importam e tantos outros. Mas precisamos gritar. E conto muito com o seu apoio nessa luta, viu? Principalmente com um programa desse aqui, belíssimo. Não, e a ideia que a gente sempre trabalha é que a gente segue os preceitos da ONU, na Agenda 2030 da ONU. E lá o conhecimento, ele é um bem público, ele tem que ser respeitado, e lá está bem colocado na agenda que a gente tem que respeitar a diversidade e lutar, como o João Jorge falou muito bem, contra a violência e aquilo que fica escondido, né? A gente tem muita coisa escondida, a gente parece que tem um mundo ideal, um mundo não real, onde nós temos pré-conceitos que são passados de geração em geração e são incorporados. E, na realidade, a gente tem demora para romper esses pré-conceitos. E aí a gente precisa de muita educação mesmo. Muita educação, como tem no bloco Afrolodum, com a escola lá dentro, com o Del entrando com a peça dentro das escolas, com a gente trabalhando nos projetos pedagógicos, a questão das diferenças. Eu acho que a diversidade, ela nunca teve tão presente na vida da gente nesse momento de pandemia, porque a gente está recolhido, mas o mundo está dentro da nossa casa, e nós estamos dentro do mundo. Nós temos participantes aqui de Guiné-Bissau, nós temos participantes de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, Brasília, Salvador, Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul, do Rio Grande do Norte, o povo está aqui se colocando, e a gente precisa colocar esse mundo que está dentro, mas a gente também precisa mudar o que está lá fora e o que está aqui dentro de casa também. E nesse aspecto, professora, me perdoe, mas nesse aspecto a gente precisa muito das instituições. Claro. Quando a gente fala sobre esse ponto da educação, é triste ver, mas no ensino superior, por exemplo, a questão, né, do afrodescendente, a questão da cultura afro, ela é colocada de forma transversal. A cobrança dela, se eu faço qualquer ponto durante, vamos colocar aí, um curso de medicina, um curso de direito de 5 anos, está atendido. Então, assim, eu escondo a cultura do povo que construiu essa nação. Eu escondo a maioria da população.
Então, aí você nunca vai saber quem foi o Luiz Gama, quem foram os grandes heróis brasileiros que lutaram. Então, isso é que eu acho que assim, as instituições, no papel educacional, precisam reverter isso. E há uma necessidade até de cobrança da sociedade. Eu faço a pergunta, tirando os professores, né, que estão todo dia lutando com isso, quem conhece essa necessidade de oferta desse conteúdo para poder cobrar a sua instituição? Ninguém? E isso me reporta, né, quando você falou agora, doutor Tarcísio, e o João Jorge falou aí dessa, da lei, da necessidade, do cumprimento de fato, a fiscalização dessa lei, que essa lei, as leis sejam verdadeiramente cumpridas, né? Aí o João Jorge falou da lei de 1831, né, que proibia o tráfico de escravos no Brasil. O Luiz Gama, né, na sua época, né, ele ressuscitou essa lei e fez valer essa lei, libertou para mais de 500 escravos. Aí me lembro, contextualizando, trazendo para hoje, a Lei 10.639, né, 2003, que fala da importância, da obrigatoriedade da história da África, da cultura afro-brasileira, afro-brasileira nas nossas escolas, a importância desse povo na construção, fundamental importância da população negra na construção desse país, e que essa lei, ela não é cumprida jamais na sua integridade. Então, a gente tem, nosso papel é esse mesmo, tanto vocês na área do direito, quanto vocês da área da educação, que eu também sou da educação, também sou, fiz licenciatura lá na Faculdade do Sino, além de bacharelado. É nossa missão ressuscitar e cobrar efetivamente o cumprimento dessas leis, né? E um dos motivos exatamente que o nosso povo está aí, né, discriminado, é porque ele não conhece a sua história. Não, o brasileiro não conhece a sua verdadeira história. No momento em que o brasileiro conhece a sua verdadeira história, ele vai se valorizar, ele vai saber que houve, que aconteceram, que tivemos heróis como Luiz Gama e tantos outros que lutaram pela libertação, pela igualdade de direito, para a formação, inclusive, de um Estado democrático de direito, que isso já era uma luta de sempre, sempre foi de Luiz Gama, desde a época dele. Ele já primava por isso, ele já era um pioneiro nisso, no momento em que ele lutava pela libertação dos escravos e pela igualdade de direitos a todas as pessoas. Isso é a base da nossa Constituição. E a gente tem que realmente ressuscitar essas leis, porque estão esquecendo, estão fazendo questão, né, propositalmente, de nos omitirem, de nos negar, de violarem nossos direitos. Com certeza. Pode falar. Nós estamos vivendo um momento que não dá mais para continuar a intolerância e o racismo mundialmente sendo visto como uma coisa natural. Com a morte de George Floyd nos Estados Unidos, negros e brancos começaram a andar em 9 cidades americanas importantes para dizer que vidas negras importam. Ora, já havia tido nos Estados Unidos o assassinato do reverendo Martin Luther King. Já havia tido o assassinato de Malcolm X. E na África do Sul, teve os 27 anos de prisão do líder sul-africano Nelson Mandela. No Brasil, nós tivemos o Teatro Experimental do Negro, Abdias Nascimento, Leila Gonzalez, temos o Ilê Aê, temos o Olodum, temos Mãe Estela, que não está vivo mais, faz por essa luta. Aqui no Direito de Salvador, vários advogados negros criaram a ANAAD, a Seção Nacional de Advogados Afro-Brasileiros. Em Brasília, nós éramos 4 estudantes de Direito no mestrado em Brasília, em 2003. Criamos um grupo de pesquisa, Direitos Humanos e Ação Afirmativa. Nesta semana, o MNU, o Movimento Negro de Cara, fez 42 anos, dia 7 de julho, foi uma resposta ao assassinato de Robson Luiz em São Paulo, no Clube Tietê, onde funciona hoje a Universidade Zumbi dos Palmares. Ontem foi os 45 anos do IPCN, Instituto das Pesquisas da Cultura Negra do Rio de Janeiro, lá na Mendes Sá, e foi uma das primeiras organizações desse período moderno. E nós temos uma história com os quilombos, Quilombos Palmares, de 1605 a 1695, 90 anos, dos maiores quilombos nas Américas,
Temos uma história da Revolta dos Búzios, de 1798, em Salvador, cujos documentos estão no Arquivo Público do Estado da Bahia, uma revolta que pensou em democracia, em partidos políticos, em salários iguais e oportunidade de educação. 4 negros foram mortos na Praça da Piedade, em 8 de novembro de 1799. Temos a seguir a Sociedade Protetora dos Desvalidos, de 16 de setembro de 1832, nossa primeira caixa de previdência para desvalidos eram os africanos, eram os tal. Temos a Revolta dos Malês, de 1835. Depois tivemos, recentemente, a Revolta da Chibata, com João Cândido. E tudo isso deveria estar no conteúdo das escolas de primeiro grau, segundo grau e terceiro grau. Quando nós fizemos, Del, esse esforço para a lei da história da África, história dos africanos no Brasil, a Unesco colaborou conosco. Ela publicou em português uma coleção História Geral da África. Exatamente. E na coleção tem o capítulo que fala dos brasileiros, dos descendentes da diáspora. E as escolas resistem muito à aplicação desse conhecimento, não só do campo específico da História Geral da África, mas também na matemática, na física, na química, na engenharia, no direito. E eu perguntei a semana ao arquiteto aqui se ele tinha dado a história da arquitetura africana, se ele tinha ouvido falar do Egito. E ele disse que eu ouvi falar e tudo, mas não com o país africano. Porque o berço da arquitetura é o Egito antigo, é a Etiópia antiga. Não pode ser nem um semestre. Se você tem que falar da arquitetura, onde estão os templos arquitetônicos mais impressionante do planeta, são apenas 20% que está em cima do subsolo. E os 80% está embaixo. Aí você tem o templo de Karnak, tem o templo de Luxor, tem as pirâmides, tem o templo de Abu Simbel, de Ramsés II, tem o templo de Nefertari, tem os obeliscos da rainha Hatshepsut. E tudo isso é para a escola de arquitetura detalhar, dizer como foi que a humanidade fez aquilo ali. Se for para a medicina, se a gente quiser falar de uma coisa moderna, o transplante de coração na África do Sul, o cirurgião negro não pode dizer que ele estava participando. Vamos falar da conquista da Lua e da conquista do espaço, as mulheres negras que contribuíram para a conquista do espaço. Quer dizer, o Carlos Machado, de São Paulo, criou um livro desse tamanho, Gênios da Humanidade, e que fala em todas as áreas em que pessoas negras estão. E como que as disciplinas começam falando da Europa e da Europa, abstrai o conhecimento indígena, abstrai o conhecimento africano, de vários países da África e da Ásia. É como se você quisesse dizer que a educação não vai poder libertar ninguém. Só que, se nós três aqui não conhecemos a história do direito, vamos sempre privilegiar o grande jurista baiano Rui Barbosa. Mas, para mim, o pai do direito brasileiro chama-se Luiz Gama. Ele saiu de Salvador, nasceu na Bahia, foi vendido pelo pai indevidamente, chegaram em São Paulo e se erguiu de tal forma que é um patrono da justiça brasileira. Deveria ser um patrono da OAB. Não estou com isso dizendo que o excelente jurista Rui Barbosa, de conhecimento dos institutos do direito americano, da Common Law, e trouxe para a gente o impeachment, vários institutos para o direito brasileiro, eu estou dizendo que ele é importante. Mas ele, Orlando Gomes, Alemar Barreiro, tantos outros, não tiveram no seu escopo uma causa interessante, a causa da justiça. A intolerância permite a gente lutar por justiça. O racismo tinha uma causa, a causa da justiça. Então, nós quatro aqui, provavelmente, sem saber, nós estamos fazendo algo importante para o Brasil. Nós estamos falando da causa da justiça. A causa da justiça é a causa de Xangô, é a causa de todos os deuses e orixás que lidam com a justiça. Eles começam justamente no continente africano. Se Xangô é o deus da justiça no Benin, na Nigéria, no Egito Antigo, era uma deusa chamada Mate, com 42 decisões que todos deveriam cumprir. Foi desses 42 princípios que surgiu os 10 mandamentos. Porque nos 42 tinha não matar, honrar pai e mãe, não roubar. Ora, era 42 princípios.
dos africanos e egípcios para a sociedade viver. No Brasil de hoje, nenhum desses 42 princípios é vivido pela sociedade brasileira. E ela repete o ódio ao imigrante, ao nordestino, à mulher, ao ator, à atriz. Por exemplo, hoje há várias mulheres negras jornalistas. Essa semana, na Ju Coutinho, disse que agradecia ao Movimento Negro por ela estar ali. Ela é duramente atacada. Várias outras apresentadoras negras são duramente atacadas. Eu sou um advogado e sou um professor de direito e sou um mestre de direito. Mas várias vezes na rua, a polícia já parou meu carro para saber se eu era dono ou não. Algumas vezes foi preciso chamar o comando da PM, que eram meus colegas na sala, e já está acontecendo isso aqui. Espera aí, João Jorge. Aí o cara vem, não, ele está com esse carro. Sim, qual é o problema desse carro? Qual é o problema de andar de paletó e gravata? Mas, quando eu vou ao Supremo, normalmente a portaria fica numa dúvida terrível. Se deixa eu entrar ou não? Se deixa eu entrar pelo lugar do advogado ou não? Quer dizer, nós temos toda uma coisa com aparência. E isso foi criado de 1500 para cá. Neste momento, a população indígena está sofrendo uma segunda grande agressão. Sofreu primeiro em 1500, em 1549, todo esse momento que suas terras foram tomadas. E agora, o garimpeiro, desmatamento, tomada de suas terras, pandemia, a possibilidade nem de gritar, e a pandemia. Então, assim, nós tínhamos 1 milhão de população indígena, 4 milhões, agora até tem 1 milhão. Poxa, se tivesse um brasileiro, Tarcísio, precisando dessa luta ampla nossa, nós deveríamos enfrentá-lo. Deus, se tivesse um brasileiro de 1,20 m precisando da cultura, nós teríamos que ter. Nós teríamos que estar aí. Porque é assim que a gente precisa fazer. E mesmo que a gente não queira, a educação, a escola, ela tem adotado o sistema de reprodução que Michel Foucault, Bourdieu vem falando. É o poder simbólico da autoridade pedagógica, né? E é a produção dos modelos de educação do Brasil colônia. O professor, uma autoridade pedagógica, ele sabe, mas ele não acrescenta nada de novo, ele não vive as ruas, ele não precisa, ele não tem vivência, e mais, ele reproduz o modelo com que ele aprendeu. Então, nós temos que começar a fazer uma mudança, e esse período agora é importante para isso, para ter dois períodos. Antes da coronavírus, A.C., e depois da coronavírus, D.C. Não podemos voltar para o chamado normal. Não havia normalidade democrática em 18 de março. Não havia normalidade democrática em 2019. Não havia em 1922, na Semana de Arte Moderna, Bel. Não havia Tarcísio na Revolta Chibata em 1910. Não havia em 1888, quando houve a abolição da escravatura, com 2 artigos apenas, está extinta a escravidão no Brasil. Revoga-se a disposição do contrário. Ora, a própria princesa Isabel havia planejado fazer mais 16 artigos: doação de terras, apoio para a educação, locais de moradia, um conjunto de reparações, e essa é uma palavra que às vezes assusta, de reparação para aquele povo, para aquela gente do Benin, da Guiné-Bissau, da Costa do Marfim, de Angola, de Moçambique, dos vários lugares da África, das várias civilizações africanas que vieram civilizar o Brasil, a Bahia e Salvador. Por que civilizar o Brasil, a Bahia e Salvador? Porque o nosso modo de viver é africano. O nosso modo de fazer cultura é africano. O nosso modo de andar é africano. As nossas comidas são comidas africanas. A educação dos brancos brasileiros passou pelas mulheres pretas. A dose de carinho, de amor e de despojo das mães pretas ajudou a educar muita gente nesse país. Só que, assim, nós somos justos. Ofertamos esse país o coração, uma alma. E esse país tem nos devolvido os tiros, as balas, a moradia nas favelas, os lugares mais oprimidos. Brigamos duramente, professora, para fazer a lei de cotas ser constitucional no Supremo. Eu fui aluno do ministro Gilmar Mendes e com meus alunos, meus colegas alunos negros e brancos, fomos falar com o Supremo. Aí Gilmar Mendes perguntou o que vocês acham que deve ser feito. Nós temos terra, nós temos espaço, nós temos condições,
precisa abrir esse curral. Porque nós só somos bem no futebol, 5 títulos mundiais, 5 prêmios Nobel, mas nós não somos bem nas artes, no cinema, no direito, na economia, para disputar prêmio Nobel, porque as universidades ficaram presas. Elas demoraram a desistir, enquanto havia universidades no México, na Argentina, e vários países demoraram a desistir, e quando elas desistiram, formaram guetos. Bom, a universidade não pode ser um gueto. Onde começou a universidade? Ah, se fala aqui que começou em tal lugar, em Bolonha. A universidade começou no Marrocos, depois no Egito. A primeira e a segunda universidade envolve diversidade. Então, se nós queremos realmente pensar nas instituições, professor Tarcísio, doutor Tarcísio, nós temos que pensar como elas também reproduzem esse modelo. Às vezes, as instituições reproduzem esse modelo, seja na UFBA, seja na UNB, seja na OAB, no CREMEB, naquelas organizações profissionais, em que quase nunca há espaço para o negro, o descendente africano, o indígena, ascender. E nós temos que resolver isso agora, porque nós podemos ter terra, podemos, quando queremos, cantar o hino nacional, podemos ter bandeira, mas nós precisamos ser, na realidade, um povo no país. Não pode ser só a nação. A nação por quê? Porque você quer dizer que é brasileiro. Sim, mas você precisa ser cidadão nesse país. Você precisa votar e ser votado. Você precisa eleger representante e ser também representante. Você precisa também ter acesso ao direito como direito fundamental. Todo mundo nesse país sabe que pobre não tem direito à justiça no Brasil. Quem tem direito à justiça no Brasil são os ricos e poderosos. É só ver os casos de 2005 para cá. Fulano vai para aqui, fica em casa, isso e aquilo. É, cumprir a pena aqui é exclusividade de pobre, preto e prostituta. Isso não é novo. É. Isso não é uma coisa nova. Mas é assim, porque a prostituta pode ser presa um dia, passar um dia na cadeia. O travesti passa um dia na cadeia, um dia liberado. Não tem culpa, não tem nada. Então, assim, nós estamos cansados e tentar fazer esse país ser uma civilização. Não é a civilização egípcia, romana, grega, turca ou indiana. Nós estamos falando de um Brasil ser uma civilização contemporânea para 220 milhões de habitantes, dos quais 116 milhões são afro-brasileiros. Não é um, não é dois, não é 3 mil, não. O Uruguai tem 3 milhões de habitantes. A Guiné-Bissau, que o companheiro está aqui nos acompanhando, tem 1 milhão e 800 mil habitantes. A cidade do Salvador tem 2 milhões e 400 mil descendentes de africanos. Ou seja, nós somos um país com grande população, mas não é a Índia, não é a China. Tem um território continental e tem 220 milhões de habitantes. Dá para todo mundo viver aqui bem, próspero, rico, contanto que tenha menos desigualdade, ou nenhuma desigualdade, ou pelo menos oportunidade. A nossa luta é por justiça, por oportunidades, o tratamento igualitário e também por recontar a nossa história. Até agora, professor, a nossa história tem sido contada por livros terríveis. Livros brasileiros. Com certeza, professor. E a questão também dessas histórias não contadas, a gente teve uma recente reforma da base curricular, nacional curricular comum. E a gente, ao trabalhar os conteúdos, a gente sente falta de no dia a dia da sala de aula, de material didático que trabalhe a verdadeira história brasileira. E aí, a questão, Del, que entra muito importante, assim, nesse personagem que você está fazendo, você está levando as escolas, aos cursos de direito, né, a importância do Brasil se olhar e refletir e produzir conhecimento em cima disso. Como é que você teve esse processo que o professor João Jorge falou agora de reconhecer esse herói brasileiro, essa autoridade brasileira, esse maravilhoso brasileiro que foi Luiz Gama?
Então, eu sempre fui muito inconformado com qualquer tipo de discriminação, com relação, então, ao preconceito racial, ao racismo, né? Consequência dessa trágica, desse trágico sistema escravocrata, como falamos bem aqui, ele perdura, infelizmente, sobre diversos aspectos. E com a minha consciência cidadã e a minha consciência artística, e a arte tem esse papel de não somente divertir, entreter, mas de trazer uma nova consciência, de libertar, de conscientizar, de fazer mudanças internas e coletivas. E esse espetáculo me foi sugerido, inclusive, pelo Dr. Humberto Adame dos Santos Júnior, que é presidente da Comissão Nacional da Verdade e da Escravidão Negra no Brasil, nosso amigo, amigo do Tarcísio. E exatamente nesse dia, em 2015, estávamos eu, Dr. Tarcísio e o Dr. Humberto Adame lá no Troféu Raça Negra, em São Paulo, através da Faculdade Zumbi dos Palmares e da AFOBRAE, que há mais de 15 anos premia, homenageia, promove as instituições e pessoas, artistas afrodescendentes brasileiros que se destacam, que fazem, que fazem a luta, o combate, né, ao racismo, ao preconceito, enfim. E ele me sugeriu que escrevesse a história de Luiz Gama e protagonizasse no teatro, e chamasse uma atriz negra para que estivesse ali comigo fazendo, reforçado muito, com a ajuda muito forte também do Dr. Tarcísio e do próprio Adame. Eu escrevi esse texto chegando aqui no Rio e serviu muito de inspiração, de referência muito forte, o livro com a palavra Luiz Gama, da doutora Lígia Ferreira, que mora em São Paulo, hoje minha amiga. Ela está indo, através do livro dela, com a palavra Luiz Gama. Ela está indo, inclusive, para o segundo livro, aliás, terceiro livro sobre ela, que chama Lições de Resistência, que são artigos publicados na imprensa em São Paulo e no Rio de Janeiro, mas agora ela publica em livro. E esse espetáculo é isso. Esse espetáculo recupera a esquecida história do Brasil, as dificuldades de se contar o que não foi contado, o que foi omitido, como o João Jorge falou muito bem aí, contada sempre essa história sob o ponto de vista do colonizador, do escravocrata, da sociedade daquela época que primava, que fazia tudo para que aquele sistema escravocrata permanecesse. E voltando a falar, em 2015, o doutor Humberto Adami, o doutor Tarcísio, me apresentou ao doutor Marcos Vinícius Furtado Coelho, da OAB Conselho Federal, o presidente da época da OAB, então, naquele momento, que 15 dias antes, em 2015, a OAB havia feito uma reparação histórica necessária, fundamental, ao Luiz Gama, né? Nomeando oficialmente como advogado, que até então ele não havia obtido esse título por preconceito, como o doutor Tarcísio falou muito bem. Ele foi proibido de pisar na escola de direito de São Paulo, no Largo de São Francisco, propositalmente. A doutora Lígia Ferreira, ela faz um esclarecimento muito importante. Ela diz que Luiz Gama, ele nem como ouvinte foi aluno da faculdade de direito, porque tem muitas biografias sobre ele, que falam que ele foi como eu vi, ele foi aluno ouvinte. Não foi, ele foi proibido de pisar naquela faculdade, mas ele tinha um amigo, o Lúcio de Mendonça, que era diretor de uma biblioteca lá em São Paulo, que abriu as portas da biblioteca para ele, e ele se tornou um autodidata, né? Então, esse espetáculo tem essa função, né? Elaboramos tudo isso com a direção do Ricardo Torres, Nívia Heller no elenco, que se reveza, né, em diferentes temporadas, com a atriz Soraya Arnone. A gente tem feito isso desde 2015, são 5 anos aqui fazendo esse espetáculo, recuperando a importância histórica fundamental do Luiz Gama na luta abolicionista dele, na época da escravidão, na luta pelo direito à igualdade, à liberdade, fundamentalmente, a esse Estado de direito, né, democrático de direito, fundamental, tão falado, né, mais do que nunca, tão necessário de ser discutido, tão necessário de ser colocado verdadeiramente em prática, né? Mais do que contar também a história dele, a gente faz com esse espetáculo
espetáculo um contraponto. A gente contextualiza, a gente faz digamos, uma história comparada entre o Brasil do século retrasado com o Brasil de hoje, levando o público a chegar, facilmente chega-se à conclusão que muita coisa não mudou. Esse racismo está aí, essa intolerância está aí, a escravização sob diversas formas continua. Então, é uma missão de vida, né? Uma missão enquanto cidadão, enquanto artista, de levar para sempre, para que jamais essa história não seja contada ou contada de uma forma deturpada, entendeu? E com isso, a gente pretende contar também, recuperar, ressuscitar outros heróis e heroínas. Del, fala para a gente agora que você vai ter um formato digital também com a pandemia, para a gente não esquecer disso. Então, dia 24 de agosto é data de falecimento de Luiz Gama. E em 2018 e em 2019, nós fizemos uma apresentação que se tornou assim, duas apresentações históricas, exatamente nesse dia 24 de agosto. E esse ano, infelizmente, por conta dessa pandemia aí e desse isolamento necessário, não é uma gripezinha, diga-se de passagem, a gente vai fazer de forma online para que a gente não deixe passar batida essa data. Inclusive, quando a gente apresentou na Câmara Municipal aqui do Rio de Janeiro, na Cinelândia, que é aquele cenário político, histórico, lugar de tantas manifestações, de tantas reivindicações, de tantas batalhas, né, por direitos sociais, por direitos do nosso povo, ali aquele cenário nós fizemos ali, não vamos fazer esse ano, mas quando a gente fez, foi a convite, né, do vereador Joãozinho do Jacaré, que entrou com um pedido, né, um projeto de lei pela prefeitura, através da Prefeitura do Rio, que o dia 24 de agosto de todo ano entrasse para o calendário oficial da cidade do Rio de Janeiro, e isso foi concretizado desde o ano passado. O dia 24 de agosto é comemorado o dia de Luiz Gama, o dia do patrono da abolição, ele que é oficialmente, por leis federais de 2018, nomeado oficialmente o patrono da abolição da escravidão negra no Brasil, inscrito no livro dos heróis da pátria, além daquela reparação, como eu falei aqui, que a OAB fez em 2015 ao Luiz Gama, nomeando oficialmente como advogado. E a gente vai apresentar de forma online, dia 24, e eu vou divulgar isso daqui a pouco. Não temos ainda exatamente qual será a plataforma, onde é que será, mas certamente não deixaremos passar despercebido, passar sem comemorarmos esse dia 24 de agosto, o dia de Luiz. A gente está colocando aqui o endereço do Facebook, né, Luiz Gama, Uma Voz pela Liberdade, né, no Facebook, no Instagram, espetáculo Luiz Gama. É isso, muito, né? Obrigado. Exatamente. Agora, pessoal, assim, ó, João Jorge e Del, quem me ensinou muito sobre a luta dos direitos humanos chama-se professor Tarcísio, que está aí. Ele que todo esse trabalho. E a questão de discutir a questão dos conteúdos, como melhorar as instituições e as escolas brasileiras em relação a isso. E eu tive a honra de fazer, junto com o Marcos, que está nos vendo aqui de Goiânia, ele pediu, vai ser um livro que vai sair em breve, sobre a questão da educação superior no mundo, né? Colocando as nuances, os processos, e tem pessoas de vários países, de todos os países, é muito, né, Tarcísio? De vários países que estão nos escutando aqui, da Guiné-Bissau, de Portugal, e ajuda aí. Na verdade, professora, nós estamos com aquele projeto que é um grupo de pesquisa, estou vendo aqui que colocaram, siga a Educação Jurídica, é um grupo de pesquisa, eu tenho no Instagram um Insta voltado apenas para a educação jurídica, lá a gente trata de cursos de direito, legislação, quantitativo de cursos no mundo, algumas curiosidades, a questão da educação afro-brasileira. Então, assim, criamos, por conta própria, um grupo de pesquisa com doutores, professores, alunos de países de língua portuguesa e a comunidade africana. Então, temos colegas de Cabo Verde, Moçambique, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Angola,
Portugal. Então, assim, o pessoal é super, super parceiro. Conseguimos copiar aí vários artigos aí. Estamos aí lançando um livro que a senhora, né, nos honra com um artigo lá nesse livro, que será lançado até o fim do ano, se Deus quiser, passando essa questão da pandemia, que, como disse, o dólar não é uma gripezinha. E assim, você sabe, eu até vou fazer um depoimento agora, né? A gente estava conversando antes da live um pouquinho, que todos nós temos uma trajetória ou de passagem em Brasília ou estar em Brasília nesse momento, né? E assim, somos professores. E acreditamos no ser humano, né? Tanto que a gente luta pelos direitos humanos. E assim... É muito, eu fico até emocionada, assim, é muito legal ouvir a trajetória de vocês, o cotidiano de vocês três, porque inspira, que o povo está colocando aqui na comunidade que está nos assistindo, que vocês me deram algo melhor que o outro conhecimento. Então, assim, as pessoas estão felizes aqui colocando e dando parabéns por esse processo. E... João Jorge, eu queria saber um pouquinho mais sobre como é que funciona a escola lá todo dia nesse projeto social, como é que as pessoas fazem para colaborar, o que a gente pode fazer, o que você precisa, como é que é feito todo esse trabalho? Bem, a Escola Olodum é uma experiência incrível. Ela nasceu em 1983 com um curso chamado Rufados Tambores, um projeto para crianças do Marcial Pelourinho, para adolescentes, e para trabalhar com a percussão afro. E desse projeto, o Vasco Tambores, nasceu a Escola Olodum, que tem em torno de 865 alunos. É uma escola de percussão, de dança, de cidadania, de assuntos transversais, com uma grande relação com a cultura afro, com a cultura negra, já que o Olodum é um bloco de carnaval fundado em 79, em 25 de abril de 79, no Marcial Pelourinho, um dos bairros mais pobres socialmente da cidade de Salvador, mas que hoje é uma instituição que tem um grande teatro Olodum. Vocês devem conhecer Lázaro Ramos, amigos. Tem o Bloco Olodum, que eles filam no carnaval. Tem uma banda Olodum, que faz eventos na terça-feira, no domingo, faz shows no mundo inteiro. Já teve com o Poseidon, com o Michael Jackson. Então, a gente pegou tudo isso para ajudar na educação através da nossa escola. A escola funciona na Rua da Laranjeira, número 30, tem um prédio inteiro dedicado a essa escola e tem um anexo no número 24, onde funciona um centro de digital e documentação de memória. Normalmente, nós recebemos doação, você depois viu aí o www.olodum.com.br. Rafael, coloca de novo para a gente. Pode ter feito doações de equipamentos, doações de recursos, e nós trabalhamos para que essa galera possa estar conosco na banda adulta, no mundo adulto e os novos dirigentes do mundo. Então, nós temos um grupo que já viajou para vários lugares do mundo. Recentemente, uma parte desses alunos foram a Gana, em outubro de 2019, e foram agora à Costa do Marfim. É uma escola de excelência, cujo modelo inspirou o Afro-Reggae no Rio de Janeiro, cujo modelo inspirou os meninos do Morumbi, e que tem várias escolas no mundo que seguem esse modelo de educação. Em vez de só português, matemática, física e química, também as artes com presença africana e a coisa de cidadania. Uma das professoras, Carla Pita, ela viveu em Angola e trabalhou muito com a questão de conflito de jovens e tudo. Então, ela trouxe para essa escola nossa um curso de solução de conflitos, porque a educação não é algo tão mágico assim como a gente às vezes fala, de dar um start e tudo está acontecendo, não. Envolve os conteúdos, as publicações, envolve soluções de conflitos, diferenças, bastante diferença. A escola é provavelmente o lugar da maior parte das diferenças humanas que se tem, que começa na infância e vai até a universidade. Então, é uma escola inspiradora, ela inspira outras escolas dentro do país, fora do país. É uma escola de educação completa, não educação apenas daquelas coisas mais básicas. E ela é o nosso maior orgulho. Nosso maior orgulho não é apenas a música do Olodum, sucesso de Faraó, protesto do Olodum, revolta do Olodum, dos carnavais. Nosso maior orgulho é ter quase 30 mil alunos passaram por essa escola e que ela está replicada na Escola Manhuda do Ilê,
no Instituto Araqueto, nas meninas da Didai, em vários lugares da Bahia. Você vê crianças que tocam percussão, mas estudam. Tocam percussão, mas têm interesse pela escola também formal. A gente fez algo para manutenção de alunos na escola formal. Uma das regras é você estar bem na sua escola, você participa. Está bem, você não participa. E a percussão, a música, é um grande atrativo para a educação no dia de hoje. Com certeza. Só ficar ouvindo o professor, mas você participar, se experimentar, é bater, é jogar energia para fora ali. Tá? E eu estou muito feliz com essa nossa conversa. Queria indicar aqui alguns livros, essa mania que nós temos de professores, né? É bom. Antirracismo, Edson Silva, que é um grande jurista de São Paulo, é uma coletânea de leis. Esse daqui é do governo da Bahia, há anos atrás, legislação da província da Bahia, sobre 1835, 1828. Algumas pessoas, quando leem esse livro, choram de tanta maldade, tanta coisa cruel que tem aqui contra os da época chamada de africano. Aqui é de Décio Freitas, um dos pioneiros desses estudos no Brasil, rio-grandense, do Rio Grande do Sul, que trata basicamente da escravidão de índios e negros no Brasil. O racismo existe hoje por causa da escravidão de índios e negros. É consequência, é um crime continuado, que continua a produzir consequências. E um bom livro, História do Direito do Pensamento. Aqui você tem um pouco a história do direito egípcio, do direito de vários países que normalmente a gente não tem acesso na sala de aula. Então, isso é importante porque o mundo é globalizado e não é de agora. Nós precisamos saber o que os outros estão fazendo. Nós precisamos saber o que estamos fazendo dentro de casa e incorporar conhecimento. Conhecimento não tem cor, não tem raça, não tem sexo, não tem ideologia. Conhecimento é conhecimento. A terra é redonda, o sol se põe todo dia às 6, 7 horas da noite. Não é o centro do universo, nós estamos na Via Láctea, nós estamos de uma galáxia e nós somos os seres humanos que saíram da África para povoar o mundo. As primeiras escolas, professora, elas duravam 42 anos. Chamava-se Escola da Vida. Muitas vezes para essa escola. Fazia 16 anos, 17 anos, voltava e fazia faculdade de filosofia. Aí a primeira médica foi uma senhora chamada Merite Pitá. Ela tinha uma clínica de ginecologia em Luxor. Com mais de 120 pessoas trabalhavam com ela. Está escrito nas paredes do templo. Então a gente precisa começar a dizer, poxa, quem fez o quê? Eu não quero privilégio para os africanos e para a Tarcísio, para a Del, para você, de ter inventado as coisas, não. Eu quero que quando estiver aprendendo, ou uma pessoa estiver aprendendo, possa saber quem criou os institutos do direito, quem fez a medicina, quem pensou na filosofia, como foi as coisas da arquitetura. Não adianta nos enganar. É muito importante saber que o direito à herança vem do direito egípcio. Pais e filhos, até casamento entre parentes para evitar a herança passar para terceiro. É preciso que o direito do morto, de enterrar o morto, um direito humano fundamental, venha da África. Não a cremação, não estou dizendo de cremação, estou dizendo que botaram o corpo num lugar, dizer quem foi, como viveu, voltar ali 60 anos, fazer obrigações religiosas, é também parte da humanidade. E a educação tem a ver com humanidade. A educação tem a ver apenas com a parte técnica. Nós vivemos, uma petição, uma parte técnica, mas tem a ver com justiça. Educação, humanidade, justiça. Tudo isso está sob a rubrica da cultura. É a peça que eu quero ver agora, no dia 24, sobre Luiz Gama, que vai nos convencer que nós somos da justiça, que nós somos da educação, que nós somos humanos, que nós somos brasileiros. Luiz Gama foi um brasileiro, baiano, paulista, principalmente de mãe africana, Luiza Marim. Mas tem tantos outros. Assis é um brasileiro, Deu é um brasileiro, Suzana é brasileira, João Jorge. Mas nós estamos contribuindo para um mundo melhor nesse país. Nós estamos... Hoje a gente não fez aqui reclamar de nada. A gente está apenas dizendo. Pode ser de melhor, pode ser diferente, pode ser feito mais. É preciso fazer mais. Queremos mais. Merecemos mais. E precisamos sair desse filme que não acaba mais, que é o Tropa de Elite 1 e 2. Pá, violência, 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 violência.
Poxa, não é possível que em 2020 o principal legado da educação no Brasil possa ser a violência. Tem que ser o amor, a educação, a cultura, a arte, a essência do ser humano, o conhecimento. O mesmo brasileiro que conquista a Copa do Mundo, 5, pode conquistar descobertas excepcionais de medicina, da física, da química, da agricultura, já que nós somos o primeiro exportador. Então, isso passa pela sala de aula, passa pela escola, ou pela nova escola que virá aí. E vai ser um especial e dessas coisas que nós estamos fazendo. Professor, eles estão perguntando qual é o segundo livro. Primeiro é o antirracismo, segundo... Legislação da província da Bahia. Ah, então tá, pessoal, respondido aí. Você ia falar, Tarcísio? Professora Suzana, nós estamos aqui, eu só tenho que agradecer, né? Tá no meio de gigantes. Você tem uma aula brilhante com o professor João Jorge aqui, viu? É verdade. E uma aula brilhante com o professor João Jorge. Professor, precisamos sim da reparação, né? Que é tão esperada e tão almejada pelo nosso povo negro, pelo povo brasileiro, pelo povo que carrega a cor, né, a força desse país na pele. Precisamos sim, e precisamos certamente que as instituições todas, inclusive as educacionais, conheçam a história do povo e ofertem, né, façam essa oferta dessa disciplina, desse conteúdo a todos os seus discentes. Isso é muito importante. Quando o senhor fala, fiz mestrado, eu também fiz mestrado, passei por uma faculdade com o senhor, e a coisa que eu mais olhava, Adel, era assim, ó, quantos negros tinham na sala de aula? Aí eu rodava para um lado, para o outro, olhava eu. Né? Para você ter ideia, eu comecei a tentar um mestrado, eu tentei um mestrado várias vezes. Então, fui aluno especial de algumas instituições. Cheguei em uma, que eu entrei, sentei, olhei, só tinha eu de negro, e do direito. E aí a professora começou, ó, não, isso. O problema que está em toda a educação é desse povo aí, do povo do direito. Aí só tinha eu na sala. A culpa é do negão aqui. E aí você vê assim, poxa, será que existe? Aí você fica aquela pergunta, será que é coisa da minha cabeça ou existe um racismo nisso? Minha esposa, né, morre de rir. Aqui em Brasília, vocês todos, nós que já passamos aqui, os senhores passaram aqui por Brasília, a professora mora aqui, saí do trabalho, paro num bar para comprar comida para o meu filho. Parei, um calor, professor João Jorge, de imitar a Bahia. Parei, camisa branca, gravata, parei e falei, ó, eu quero tal coisa que eu vou levar para o meu filho. Chega uma senhora, bate no meu ombro, vira, ó, eu estou sentada ali, você traz uma cerveja para mim bem geladinha, tá? Ela perguntou assim, qual o seu nome? O senhor trabalha aqui? Não, olhou para mim, negão, camisa branca, com a gravata, ele é o garçom. Ó, eu só sinto muito que eu acho que ela está esperando até hoje. Porque, né? Então, assim, é nítido. Aí, isso já está na cabeça da pessoa. Ou seja, eu tinha um carro preto, parei outra vez no mercado para comprar coisa, quando eu saí, veio uma mulher correndo com as bolsas, tudo para entrar dentro do carro. Tipo, ele é o Uber, ele é o motorista do Uber. Nada contra nenhuma profissão, gente. Ser garçom, ser motorista. Mas é assim, a pessoa já está enraizada que o negro que está ali, ele não pode ser professor João Jorge, doutor, professor de direito, né? Advogado, engenheiro, médico, ator. Professor. Né? Eu cansei de ver isso quando o professor João Jorge fala do carro. Eu fui ao tribunal, eu estou entrando no tribunal, tudo passa, advogados brancos e tal, quando entrando, o cara da recepção, o vigia, o guarda do tribunal, olhou e falou, tudo bem, então eu vim até... Opa, peraí, você é advogado? Eu falei, só, até ontem eu era. Aí não, sua... Doutor, por favor, sua carteira e tal. Aí eu, pô, na boa, tirei, mostrei a carteira. Aí falei, cara, mas por que não pediu do cara branco que entrou na frente? Mas é... Então, existe isso na nossa sociedade, a gente precisa mudar. E a gente só muda com uma coisa, educação, com práticas. Quando a professora Suzana me convidou para essa live, falou assim, eu queria que você chamasse o Del, o professor João Jorge, que você conseguisse trazer essas pessoas para a gente debater isso e para falar sobre ensino. Só vai mudar isso com uma coisa, professor Del,
com ensino, com muita educação. Para reparar isso, mais educação. E cobrança. A gente precisa cobrar essas instituições, como o professor João Jorge colocou, que ensine a cultura afro-brasileira, que ensine o que os nossos antepassados fizeram, que o povo ainda faz. Quantos Luiz Gamas nós temos hoje? Quantos, Del? Quantos Luiz Gamas estão lutando aí? Então, você faz esse resgate, isso é muito importante. Agora, eu pergunto, professora Suzana, quantas instituições no país hoje levam um Del Garcês desse para fazer uma atividade complementar na instituição, mesmo no momento de pandemia, para fazer assim, ó, vamos fazer um trecho dessa peça, vamos conhecer, não a, com todo respeito, porque eu sou apaixonado, viu, pelo Olodum, doutor João Jorge, mas vamos conhecer não só a banda, mas o trabalho da escola do Olodum. O Olodum já resgatou dentro da Bahia, dentro de Salvador, com o seu projeto. O professor João Jorge falou que mais ou menos 30 mil já passaram pela escola. Imagina, o que é isso? E aí, às vezes, a gente fica pensando só no poder público. O que que o governo fez? O que que o governo fez? O que que o governo fez? Tendo vários heróis. Eu estou diante de vários heróis hoje aqui. O professor João Jorge, professora Suzano, Del Garcês, né? O advogado dos escravos, Luiz Gama Vive. Pois é. Não, e não só isso, assim, e também o papel das instituições, porque as instituições de educação superior, o princípio da educação superior é a responsabilidade social. Então, as instituições têm ensino, pesquisa e extensão, as instituições têm que se abrir, sim, para atividades complementares e trazerem a cultura para dentro da instituição, trabalhando essa questão da étnico-racial, e acho que a gente fala, tem que colocar também, acho que é importante colocar, étnico-racial, a cultura africana e indígena, né, que é o que pede as diretrizes. E também todo esse trabalho social que a escola do Olodum, né, inspira, porque a gente tem que aprender com o outro, a gente tem que aprender com a diversidade, a gente tem que aprender respeitando, mas a gente só aprende respeitando, o outro, quando a gente também é ensinado dentro de casa. Eu acho que essa pandemia, vamos falar do lado bom dela, né? O lado bom é que muitas vezes a gente estava afastado da nossa família, muita gente não conhecia a própria casa, agora a gente está redescobrindo os cantinhos da nossa casa, e todo esse processo a gente também está aprendendo a conviver em família, né? Eu nunca tive um momento tanto de ter café da manhã, almoço e janta com os meus filhos o tempo inteiro. E com a minha família, com meu marido, com todo mundo. Então, assim, a gente está aprendendo isso, está aprendendo que a gente pode trabalhar de formas diferentes, ser diferente. E eu acho que ser diferente também, acho que a gente tem que se abrir para aprender com todas essas histórias que o que importa é a diferença, não a igualdade, né? E que todos temos direitos e deveres, por isso que a gente precisa respeitar, nós precisamos respeitar as outras pessoas. Perfeito. Esse momento que a gente está vivendo realmente é o momento da gente olhar para dentro da gente mesmo, olhar para o outro, né? Ter um novo ponto de vista sobre essa realidade, investigar, exigir direitos. Né? Parabéns, João, Jorge, aí, nossa, já conhecia muita coisa sobre o Olodum, mas você detalhou aí com tanta perfeição, foi maravilhoso. Isso é um exemplo muito grande. Nós temos que seguir, né? As situações pelas quais o doutor Tarcísio passou, são tantas das quais todos nós, na população negra, passa. Você falando isso, doutor Tarcísio, eu me lembro quando eu cheguei aqui no Rio, já formado como, né, professor lá na Faculdade do Cine em Brasília, e que eu entrei na escola para dar aula, uma pessoa da escola falou assim: "Ei, garoto, onde é que você vai?" Ela não acreditou que eu seria um professor, entendeu? Logicamente, natural, a gente identifica isso imediatamente. Essas manifestações de intolerância, de racismo, elas se manifestam sob diversas formas, né? E aí, falando sobre essa coisa do preconceito e indo mais além, numa investigação histórica, né? Se não me falha a memória, 1837 era uma lei que proibia, né, de negros estudarem, de negros irem à escola. A época do, não é verdade? A época do próprio Luiz Gama, era proibido alguém alfabetizar um escravizado, uma escravizada.
E Luiz Gama, ao aprender a ler, ele faz uma verdadeira autorreparação muito grande. E já que estamos falando sobre educação, papel, a importância, a função da educação, nesse sentido da função libertadora, o Luiz Gama, ao aprender a ler e escrever, ele se liberta através do conhecimento, através do autoestudo, né, da área jurídica, do direito, da lei. Ele obtém uma licença para advogar, prova ter nascido livre, né? Ele foi na contramão de tudo. Tem um caso assim, de extrema importância, eu sempre falo nisso, a doutora Luiz Gama, a doutora Lígia Ferreira, ela enfatiza isso. O Luiz Gama, ele subvertia tudo e a todos. Tem um caso, né, de quatro escravos que foram barbaramente castigados pelo escravocrata, pelo senhor deles, e esses escravos, eles mataram aqueles escravos. E aí a população, esses escravocados, a família, as pessoas escravocadas, levaram esses escravos em praça pública e mataram. E Luiz Gama saiu na defesa, como sempre saía, através da sua fala, através dos seus escritos, seus artigos. Ele dizia assim: o escravo que mata o senhor, seja em que circunstância for, mata sempre em legítima defesa. Então Luiz Gama tinha disso. Ele subvertia a lei da época, ele ia na contramão, na defesa absoluta, de uma forma exuberante, dos argumentos jurídicos exuberantes dele a favor dos escravizados. Né? Então, quando ele diz isso, ele justifica crimes históricos, ancestrais dos nossos antepassados, que ao longo de todos os séculos foram dizimados, foram mortos. Né? Diga, meu amigo. Educação liberta. Com certeza. E algo que liberta o nosso povo, Del, é a educação, como bem colocou o professor João Jorge. E eu sei que ele é um grande pesquisador e ele troca muitas informações com o povo africano. O povo africano conhece muito do Brasil e nós não conhecemos dele. Nós não conhecemos a cultura afro, nós não sabemos, tem gente que não sabe que São Tomé e Príncipe fala português. Tem gente que não sabe que existe Guiné-Bissau, Guiné Equatorial. E que o português deles não é o nosso português. Oi? E que o português deles não é o nosso português. Quando eu estive na África, eu aprendi que cada país da língua, usa a língua portuguesa de forma diferente da gente. A gente tem similaridade, né? Então a gente tem que aprender também. A língua mãe é a mesma, o berço. Então, assim, é esse aspecto que a gente não tem. Você conversa com o pessoal, eu converso com o pessoal de Cabo Verde, eles falam assim, não, mas o seu presidente aí, não, a situação do Brasil, não, o que está acontecendo? Mas você sabe disso? Não, a gente acompanha aqui no jornal, doutor, a gente está vendo tudo e tal. Se você pergunta para um brasileiro onde que fica Cabo Verde, ele vai falar que, ó, não sei, se é alguma cidadezinha aí do interior, de algum município, né, do Nordeste. Então, engraçado, sabe, Del? Mas a educação liberta. E aí, eu vejo sempre um bloqueio. Minha percepção. Não querem ensinar. A gente está aqui desde o início dessa live falando sobre a cobrança, né, da educação, do ensino, dessa disciplina, desse conteúdo, desde da educação infantil ao ensino superior. E aí, assim, cadê? Quando a gente fala do resgate histórico que você está fazendo, ó, o doutor João Jorge da Bahia falou, opa, Luiz Gama, para mim, ele foi o maior advogado. Muita gente não sabe ainda quem foi ou quem é, né, Luiz Gama para o país, para o Brasil. Bom, meninos, rapazes e até senhores, eu não gosto, viu? Meninos e rapazes, eu não gosto. Senhores, eu estou meio preocupada com isso. Eu queria agradecer, assim, foi uma aula magistral, João Jorge, Tarcísio, Del, assim, a importância da cultura é fundamental para que esse país se modifique, a gente mude os nossos preconceitos e mude a nossa forma de agir, né? Racismo, acho que é hashtag mesmo, todos contra o racismo, isso é inaceitável no mundo pós-moderno, né, João Jorge? Eu queria agradecer e dizer para vocês que a gente irá encaminhar toda essa live para as mais de 44 mil escolas que a gente tem catalogado aqui, eu acho que esse é um tema que tem que ser discutido, e agradecer vocês profundamente por tudo aquilo que a gente aprendeu, e sem contar, Tarcísio, para você também, você me ensinou a olhar
Verdade, Patrícia. É verdade. A olhar o mundo de forma diferente. É muito bom aprender sempre, até porque nós somos eternos professores e a gente, nós somos também eternos alunos. Obrigado, meninos. Eu queria convidar vocês para ver um clipe que foi lançado há uns dias atrás, do músico Thiago Ferraz, que se chama Hashtag Fique em Casa. E com isso eu queria dizer, hashtag Todos Contra o Racismo, hashtag Seja Feliz, hashtag Respeite as Diferenças e seja realmente humano e tenha essência humana. Pessoal, muito obrigada do coração mesmo. Obrigado. Agradecer a vocês, eu tenho que agradecer a equipe da 2 em 1, né? E todo mundo que divulgou nas redes sociais, os fãs de vocês também, que divulgaram bastante, a sua secretária, João Jorge, o pessoal do Del, os fãs do Del que estão aqui, o Tarciso, todas as pessoas que, através da educação jurídica, divulgaram bastante esse processo, a minha equipe da 2 em 1, especialmente a Catiele, a Poliana e o Alexandre, que é o nosso jornalista de plantão, que faz todas essas histórias acontecerem, e dizer para vocês assim, eu fico muito feliz de ser brasileira e eu fico muito orgulhosa de ter conhecido brasileiros como vocês. Continuem com o trabalho de vocês. Obrigada. Hashtag. Muito obrigado. Contigo. Muito obrigado, Suzana. Muito obrigado, Tarcísio, João Jorge, 2 em 1. Obrigado pela oportunidade de estarmos aqui resistindo, trazendo à luz essas questões tão necessárias. Hashtag Fica em Casa. Ficar na tua, fico na minha. Ficar na tua casa. Ficar na tua, fico na minha. Ficar na tua casa. Lavar, limpar, deixar de molho pra secar. Hashtag Fica em Casa. Ficar na tua, fico na minha. Ficar na tua casa. Ficar na tua, fico na minha. Ficar na tua casa. Lavar, limpar, deixar de molho pra secar. Organiza a casa. Casa é o coração. Comer, amar, sorrir, chorar, rever, pensar. Tudo vale a pena. Consciência plena das coisas que interessam. Com sentido, com razão. Atitudes que tomamos. Tendo paz no coração. O resto se ajeita, irmão. Fica em casa então. Yeah, yeah. Ficar na tua, fico na minha. Ficar na tua casa. Ficar na tua, fico na minha. Ficar na tua casa. Lavar, lavar, deixar de molho pra secar. Organiza a casa. Casa é o coração. Comer, amar, sorrir, chorar, rever, pensar. Tudo vale a pena. Consciência plena das coisas que interessam. Com sentido, com razão. Atitudes que tomamos. Tendo paz no coração. O resto se ajeita, irmão. Fica em casa então. Fica em casa então.
A mudança de um novo mundo tá chegando pra ficar. Fica na tua, fico na minha. Espera um pouco pra confirmar. Esse é o elo que nos une. A única solução. Cada um sabe o que faz. Use a consciência, irmão. Solidão virou parceira. Criativos criarão. O otimismo é o remédio. Quem perdoa recebe perdão. Recebe perdão. Fica na tua. Fica na minha. Fica na tua casa. Fica na tua. Fica na minha. Fica na tua casa.